Sejam todos bem-vindos à sessão solene anual da Câmara Municipal de Divinópolis. Esta solenidade é a maior honraria do Legislativo Municipal Divinopolitano e tem por finalidade homenagear por reconhecimento e gratidão homens, mulheres, empresas e entidades que se destacaram por suas contribuições à sociedade divinopolitana. São pessoas que promovem valores como liberdade, justiça, solidariedade e bem-estar social. Dando início à solenidade, faremos a composição de nossa mesa de honra. Convido para tomar lugar ao plenário o excelentíssimo senhor presidente da Câmara Municipal de Divinópolis, vereador Caboja. O excelentíssimo senhor prefeito municipal de Divinópolis, Vladimir Azevedo. O vice-presidente da Câmara Municipal de Divinópolis, vereador Careca da Água Mineral. O excelentíssimo senhor primeiro secretário da Câmara, vereador Marcos Vinícius. Excelentíssimo senhor segundo secretário, vereador Edmar Rodrigues. Como convidado de honra, convido para tomar lugar à mesa o comandante da 7ª Região de Segurança Pública, Coronel Laércio dos Reis. O comandante do 10º Batalhão de Bombeiros, Major Manuel dos Reis. Convidamos também para fazer parte da mesa conosco o excelentíssimo senhor deputado federal Domingo Sávio. Excelentíssimo senhor deputado estadual Fabiano Tolentino. Excelentíssimo senhor deputado estadual Fábio Avelar. O vice-prefeito de Divinópolis, Rodrigo Rezende. Faremos agora a composição do plenário. Convidamos para tomar lugar, excelentíssimo senhor vereador Adair Otaviano. Excelentíssimo senhor vereador Adilson Quadros. Excelentíssimo senhor vereador Anderson Saleme. Excelentíssimo senhor vereador Doutor Delano. Excelentíssimo senhor vereador Edmar Félix. Excelentíssimo senhor vereador Edmar Máximo. Excelentíssimo senhor vereador Edmilson Andrade. Excelentíssimo senhor vereador Hilton de Aguiar. Excelentíssimo senhor vereador José Wilson Periquito. Excelentíssimo senhor vereador Marquinho Clementino. Excelentíssimo senhor vereador Nilmar Eustáquio. Excelentíssimo senhor vereador Nonato. Excelentíssimo senhor vereador Rodson.
representantes eleitos pelo povo e que trabalham em prol de uma Divinópolis socialmente mais justa, exercitando constitucionalmente o poder legislativo municipal de Divinópolis. As demais autoridades presentes nesta solenidade sintam-se como parte da mesa de honra. Gostaríamos de destacar as presenças da ex-vice-prefeita Dona Maria Martins, do comandante do 23º Batalhão de Polícia, tenente-coronel Marcelo Carlos da Silva, do comandante da 7ª Celmesp, tenente-coronel Marcelo Augusto, o secretário municipal de Cultura Bernardo Rodrigues, do presidente da Academia Divinopolitana de Letras, na companhia Augusto Fidelis, na companhia da acadêmica Maria Aparecida Camargos Freitas, do ex-vereador Antônio de Lisboa Paduano, do e também do ex-vereador Januário de Souza Rocha, filho Otilinho, um dos homenageados desta noite, inclusive. Convidamos a todos para que se sentem e fará uso da palavra o presidente da Câmara de Divinópolis, vereador Caboja. Perdão, inicialmente convidar todos para que de pé, novamente, possamos entoar juntos o hino nacional brasileiro.
Agora sim, abertura oficial dos trabalhos com o presidente da Câmara Municipal, vereador Rodrigo Caboja. Agradeço pela presença e cumprimento todas as autoridades, amigos e familiares que aqui estão abrilhantando a solenidade. Convidamos o vereador Marcos Vinícius que proceda à leitura de um trecho bíblico e também o vereador Raimundo Nonato para que faça a leitura de um artigo da Declaração Universal dos Direitos Humanos. Leitura do texto da lavra do grande pensador cristão, apóstolo Paulo, que descreveu assim o amor. Ainda que eu falasse a língua dos homens e dos anjos e não tivesse amor, sou como bronze que soa ou como símbolo que retine. Mesmo que eu tivesse o dom da profecia e conhecesse todos os mistérios e toda a ciência, mesmo que tivesse toda a fé a ponto de transportar os montes, se não tiver amor, não sou nada. Ainda que distribuísse todos os meus bens em sustento dos pobres, e ainda que entregasse o meu corpo para ser queimado, se não tiver amor, nada disso valeria. O amor é paciente. O amor é bondoso. Não tem inveja. O amor não é orgulhoso. Não é arrogante, nem escandaloso. Não busca os seus próprios interesses, não se irrita, não guarda rancor, não se alegra com a injustiça, mas se rejubila com a verdade. Tudo desculpa, tudo crê, tudo espera, tudo suporta. O amor jamais acabará. São palavras da salvação. Artigo 13º. A família é o elemento natural e fundamental da sociedade e tem direito à proteção desta e do Estado. Agradecemos a participação do pastor Marcos Vinícius, como também do nobre vereador Raimundo Nonato. Dando sequência a esta sessão solene anual, o presidente da Câmara, vereador Caboja, fará o seu pronunciamento especial desta noite. Caro prefeito de Divinópolis, Vladimir Azevedo, a quem eu cumprimento todas as autoridades civis. Caro coronel Laércio dos Reis, a quem cumprimento todas as autoridades militares neste evento. Gostaria também de saudar o nobre, né, amigo, deputado federal, Domingo Sávio, nobre amigo, deputado estadual, Fabiano Tolentino, colegas vereadores, senhoras e senhores homenageados, imprensa e servidores desta casa, amigos e amigas. O dia de hoje reveste-se de significado especial. Hoje é o dia do povo de Divinópolis, através dos seus representantes, os vereadores legitimamente eleitos, reconhecer o trabalho realizado por pessoas, entidades ou instituições em prol do desenvolvimento do município através da entrega da maior honraria concedida pelo Poder Legislativo Municipal, a Medalha Candidez. Hoje também é uma oportunidade de lembrarmos um pouco das nossas origens, do início da nossa história, do começo de nossa formação como ente federado. A origem
da cidade de Divinópolis remonta ao século XVIII e se deu ao fim do ciclo do ouro na capitania de Minas Gerais, em 1744, com a constituição do termo da vila de São José del Rei, a passagem da Itapecerica passou a ser marco divisório do termo de Pitangui. Em 13 de janeiro de 1767, o fazendeiro João Pimenta Ferreira apresentou uma súplica ao bispado de Mariana, pedindo autorização para a construção da capela dedicada ao Divino Espírito Santo e São Francisco de Paula. Este foi o batismo desta localidade como sendo a do Divino Espírito Santo. O arraial do Divino Espírito Santo torna-se ponto estratégico, desenvolve-se e em 30 de agosto de 1911 foi publicada a Lei Estadual 556, criando o município com o nome de Henrique Galvão, emancipando-o de Itapecerica. Vários nomes foram sugeridos: Alexandria, Palmeiras e Cachoeira de Ouro. Como não houve consenso na primeira Câmara de Vereadores, Antônio Olímpio de Moraes, o primeiro presidente da Câmara Municipal de Divinópolis, que também exercia a função de prefeito, escolheu o nome de Divinópolis, simbolizando a história do lugar. E em 3 de setembro de 1912, foi publicada a Lei Estadual 590, batizando o município como o nome de Divinópolis. Este é um fragmento da nossa rica história, mas que é importante que a cada ano, durante as comemorações de emancipação política administrativa do município, recordemos a história. A Câmara Municipal reconhece o esforço de todos os homenageados através de uma palavra de agradecimento. Obrigado. Mais do que reconhecer esta dedicação à cidade, agradecemos por vocês escreverem a história moderna de Divinópolis, com trabalho, lealdade, transparência e principalmente amor a este rincão abençoado por Deus e que teve como primeiro morador, lembrando as palavras de Pedro X. Gontijo, Jesus Cristo através do Espírito Santo. Encerro, caros amigos e amigas, lembrando que são as atitudes e não as circunstâncias que determinam o valor de cada um. E são justamente pelas atitudes que vocês tomaram em suas vidas que determinaram a escolha de cada um para receber a maior honraria do Poder Legislativo Municipal, a medalha Candidez. Parabéns a todos e vamos juntos continuar construindo uma cidade melhor para todos. Muito obrigado. Esqueci de saudar o deputado estadual também, Fábio Avelar. Tá? Convidamos agora, aliás, antes do próximo rito, eu convido para que faça parte de nossa mesa de honra, representando o Poder Judiciário, o excelentíssimo senhor juiz de direito, doutor Mauro Ryuji Yamane, para que assim possamos ter os três poderes aqui representados nesta importante solenidade: executivo, legislativo e judiciário. Dando sequência,
a esta reunião solene. Convidamos para que faça o seu pronunciamento, excelentíssimo senhor prefeito de Divinópolis, Vladimir de Faria Azevedo. Boa noite a todos e todas, especial aos homenageados que fazem todos os dias a nossa cidade evoluir e desenvolver, e hoje recebe esse reconhecimento com a comenda máxima do município, que é a tradicional, grandiosa medalha Candidez. Queria cumprimentar o senhor presidente da Câmara Municipal, nobre vereador Rodrigo Caboja, e na sua pessoa abraçar todos os vereadores que compõem esse parlamento. Queria dizer da alegria aqui de estar também com os parlamentos estadual e federal representados, deputados Fábio Avelar, Fabiano Tolentino, deputado federal Domingos Sávio. Alegria de estar aqui, os três poderes, o executivo, o legislativo e o judiciário. Ter o doutor Mauro aqui, complementa o tripé da República, da democracia e da justiça e do Estado de Direito. E a felicidade de estar aqui com aqueles que cuidam da nossa segurança, Polícia Militar, Corpo de Bombeiros, caro Coronel Laércio, Major Moraes, e todos nós, né, que fazemos essa cidade acontecer. Iria abraçar todos os homenageados na pessoa do vice-prefeito, companheiro de trabalho, Rodrigo Rezende, chegamos há pouco de uma jornada, de uma agenda em Belo Horizonte. E depois da aula de história, o nobre presidente Caboja, eu vejo que o aniversário da cidade, os 103 anos, nos remete, sim, a grandiosidade da construção dessa cidade. Desde os idos do Arraial, a chegada da ferrovia e ao início da cidade, lá em 1912, com aqueles grandes que trabalharam e fizeram a emancipação. E todos que foram construindo a grandeza dessa cidade. A gente vê que Divinópolis é uma cidade que, com sua juventude, sabe se reinventar, sabe sempre romper ciclos pelo perfil empreendedor e solidário de sua gente. E isto é cada vez uma prova e uma marca que está no DNA da nossa formação. E eventos como esse nos faz sentir melhores e mais inspirados para seguir esta nossa sina, esse nosso destino de cidade moderna, empreendedora e solidária. A medalha Candidez, na escolha dos senhores vereadores, legítimos representantes da nossa comunidade, ela sintetiza um extrato da sociedade que move a engrenagem do desenvolvimento da cidade. Pessoas que cuidam de entidades sem fins lucrativos, empresários que investem e geram emprego, trabalhadores que no seu dia a dia estão aí apresentando sua força intelectual e física ao labor de promover o desenvolvimento, figuras públicas que destinaram uma vida a essa cidade, como, permita aqui saudar, meu primeiro presidente nessa casa, que eu queria dizer da alegria de tê-lo conosco e da felicidade de vê-lo recebendo essa comenda, caro vereador Januário de Souza Rocha Filho, nosso querido Tilim, que tanto fez por essa terra e tanto me ensinou aqui nesse parlamento. Então a medalha nos resgata a este encontro, a este abraço, nos resgata a ser essa cidade que, nesse momento, no aniversário da cidade, ela sabe se despir de qualquer formatação ideológica, corporativo, político-partidário, para todos empunharmos a bandeira alaranjada, para todos podermos nos mirar na luz do Divino Espírito Santo,
que nos rege e assim poder exercer a fraternidade e a fé que cantamos em nosso hino para fazer a cidade de esperança que queremos construir todos os dias. É com esse sentimento do reconhecimento, do incentivo para que possam todos vocês que fazem a nossa cidade acontecer, que miram o progresso no dia a dia, heróis anônimos que constroem tijolo sobre tijolo o progresso e o desenvolvimento de nossa cidade, possam ainda mais, depois desse reconhecimento público, oficial, do Parlamento, se inspirarem e entenderem que estão mais comprometidos com essa cidade. O compromisso aumenta, a cumplicidade aumenta, e o dever cívico, moral e bairrista com essa cidade também aumenta e muito. Mas nós sabemos que vocês estão preparados para esse novo compromisso. E por isso estamos aqui para abraçá-los, para reconhecê-los e dizer, vão em frente e que estejamos sempre juntos por Divinópolis. Parabéns e vida longa à nossa cidade. Convido para que tome lugar em nossa mesa de honra o excelentíssimo senhor deputado federal Jaiminho Martins. Senhoras e senhores, participamos com muita honra dessa sessão solene anual, onde iremos materializar o reconhecimento e a gratidão que os senhores vereadores têm para com todos aqueles que dedicaram parte de suas vidas ao desenvolvimento do bem-estar da comunidade divinopolitana. Daremos início agora à entrega das medalhas Candidez. Medalha que foi instituída no ano de 1979 pelo vereador Adjames Andrade da Silva. É símbolo do envolvimento e dedicação às causas sociais e comunitárias. Recebem a medalha Candidez pessoas e entidades que tenham prestado relevantes serviços ou se destacado por exemplar atuação na vida pública ou privada. Anteriormente, as medalhas Candidez eram entregues no último ano de cada legislatura, ocorrendo desta forma até 1985, quando nova redação modificou a lei municipal, instituindo-a anualmente e estendendo seu alcance às entidades. Lembrando que cada homenageado terá 2 minutos para seus agradecimentos, convido o vereador Hilton de Aguiar para fazer a entrega da medalha Candidez a Vander de Souza. Natural de Divinópolis, o homenageado é filho de Laerte e Wanda Damaso de Souza. Juiz de Paz, é empresário do ramo imobiliário, sendo o atual diretor-presidente da empresa Gerais Imobiliária. Atua também como presidente da Federação Mineira de Tênis. É também conselheiro do Estrela do Oeste Clube, onde também é diretor de tênis. De intensa vida social, é também integrante da Comissão de Avaliação de Imóveis do município de Divinópolis. Homem dinâmico, é também professor universitário de diversas disciplinas inerentes ao direito. Por sua competência, é também fiscal das provas da Ordem dos Advogados do Brasil, a OAB, desde 1997. Atua ainda como delegado da Caixa de Assistência dos Advogados e exerce advocacia na área civil, com experiência nas secretarias do Fórum. Por sua contribuição educacional e econômica, é que hoje recebe esta homenagem.
amassado. Excelentíssimo senhor presidente da Câmara Municipal, vereador Rodrigo Caborja, senhor prefeito de Divinópolis, Vladimir Faria Azevedo, dileto amigo, vereador Hilton de Aguiar, a quem devo a honraria de receber essa comenda, demais vereadores e agraciados, ao meu amado e querido e conselheiro, meu pai, o Laerte, aqui representando todo o resto da família, senhoras e senhores, para mim, este é um momento de muita emoção, pois nunca me imaginei merecedor de tal honraria, a de receber a medalha Candidez, que é uma comenda destinada àqueles que comprovadamente têm dado elevada contribuição ao desenvolvimento de Divinópolis. Todavia, ao ser alvo de tal honraria, resta-me agradecer à Câmara Municipal, particularmente ao vereador Hilton de Aguiar, por me achar digno de figurar em tão seleta galeria de homens e mulheres que já trabalharam e continuam trabalhando no labor de somar esforço para fazermos dessa cidade divina o melhor lugar do mundo para vivermos e sermos felizes. Se me faço merecedor da medalha Candidez, não é tanto pelos meus méritos, mas é porque houve quem me enxergasse com carinho, quem quer que eu seja realmente melhor do que sou. Portanto, faço minhas palavras do poeta Augusto Branco. Obrigado a todos, a todas as pessoas que contribuíram para o meu sucesso e para o meu crescimento como pessoa. Sou o resultado da confiança e da força de cada um de vocês. Muito obrigado e que Deus os abençoe. Gostaria de registrar e agradecer a presença do engenheiro mecânico Josias Ribeiro Filho, representando aqui o CREA Minas, entidade da qual é o diretor de Relações Institucionais. Neste momento, receberia a medalha Candidez o coronel Marco Antônio Badaró Bianchim, que é o comandante-geral da Polícia Militar de Minas Gerais. Impossibilitado por outros compromissos, ele receberá a medalha das mãos do vereador Edmilson Andrade em outra ocasião. Mas aqui representado pelo coronel Laércio dos Reis, traz uma mensagem para os divinopolitanos. Coronel. Inicialmente, meu cordial boa noite a todos os presentes, queridos cidadãos divinopolitanos. Eu gostaria de saudar inicialmente nosso excelentíssimo presidente da casa, vereador Rodrigo Caborja, e em nome dele, obviamente, cumprimentar a todos os senhores edis desta nobre casa, ao nosso digníssimo mandatário municipal, prefeito Vladimir Faria Azevedo, aos deputados federais Domingos Sávio, Jaiminho Martins, nossa saudação especial e nosso respeito, digníssimos representantes da cidade de Divinópolis na Câmara dos Deputados Federais, aos deputados estaduais Fabiano Tolentino e Fábio Avelar, deputado Fábio Avelar, inclusive, homenageado da noite, nossa saudação especial ao senhor juiz de direito, Dr. Mauro Riuge, ora representando o Poder Judiciário. E também gostaria de registrar o cumprimento especial ao vereador Edmilson Andrade, que indicou, e assim foi aprovada, a homenagem ao nosso comandante-geral da Polícia Militar, coronel Marco Antônio Badaró Bianchini, que, conforme já foi dito, infelizmente ele não pôde se fazer presente, e não por um ato de simples deselegância e por menosprezo, obviamente, a tão importante comenda, mas por compromissos anteriormente assumidos, infelizmente não pôde estar presente, mas me pediu encarecidamente que transmitisse toda a sua satisfação, toda a sua alegria em receber tamanha homenagem, tamanha honraria da cidade de Divinópolis.
E, em nome dele, uma tarefa difícil de agradecer não só ao vereador Edmilson Andrade, também a todos os senhores vereadores dessa casa, registrar esse agradecimento e dizer que aumenta ainda mais o compromisso dele, não só dele, mas de toda a Polícia Militar, em continuar prestando e melhorar cada dia mais o serviço da Polícia Militar de Minas Gerais. E devo registrar, por fim, porque meu tempo já se esgotou, que ele receberá pessoalmente, das mãos, inclusive, de quem indicou o nome dele, no dia 19, próximo, 19 de junho, por ocasião da comemoração dos 240 anos da Polícia Militar, aqui na cidade de Divinópolis, onde ele se fará presidente e presidirá a solenidade, e que, naquele momento, faremos, inclusive, a importante inauguração da 7ª Companhia de Missões Especiais, uma importante conquista, não só para aquele bairro, para aquela localidade da cidade, mas para toda a cidade de Divinópolis e também, por que não dizer, toda a região do Centro-Oeste Mineiro. Então, sintam-se, por gentileza, todos os senhoras e senhores convidados para a solenidade. No dia 19, contamos com a ilustre presença, porque assim teremos a nossa solenidade mais bela, mais bonita, com a presença de cada um dos senhores e das senhoras. Muito obrigado, senhor vereador, pela homenagem. E volto a dizer, reforça ainda mais o nosso compromisso em continuar prestando o melhor serviço à cidade de Divinópolis. Obrigado, senhor, e boa noite a todos. Confirmando então que no próximo dia 19, o vereador Edmilson Andrade fará entrega da medalha Candidez ao comandante-geral da Polícia Militar de Minas Gerais, Coronel Marco Antônio Badaró Bianchim. Neste momento, convido para que faça a entrega da medalha Candidez o vereador Rodson, que contemplará o deputado estadual Fábio Avelar. Fábio José de Oliveira, o deputado estadual Fábio Avelar, é natural da comunidade de Barretos, no município de Nova Serrana. Filho de Leri Francisco de Oliveira e Maria Luísa de Oliveira, é casado com Rosa Mary de Oliveira, com quem teve as filhas Iara e Letícia. Começou a trabalhar aos 8 anos de idade e não parou mais. Prestou serviços na linha de produção da indústria calçadista e a competência permitiu que criasse a sua própria empresa, a Calçados Avelar, que no início funcionava nos fundos da casa de sua mãe. Hoje a empresa possui prédio próprio com capacidade para a produção de 3 mil calçados por dia. Desportista, sempre apoiou atividades ligadas ao esporte e também à cultura. Ainda desenvolve ações sociais em toda a região. O compromisso com o Centro-Oeste Mineiro e a proximidade com Divinópolis permite que agora desenvolva ainda mais ações, inclusive alocando recursos para benefício das cidades. Por este comprometimento é que hoje recebem a medalha Candidez. Ilustre presidente da Câmara Municipal de Divinópolis, Rodrigo Caboja, através do qual eu cumprimento a todos os vereadores aqui presentes, ilustríssimo prefeito municipal de Divinópolis, Vladimir Azevedo, através do qual eu cumprimento a todas as autoridades aqui presentes, senhoras, senhores, boa noite a todos, me sinto honrado, né? Me sinto honrado por estar sendo hoje homenageado aqui na maior cidade do Centro-Oeste Mineiro, uma das maiores encomendas da cidade. É uma alegria muito grande. Eu que vivi parte da minha juventude nas comunidades rurais de Divinópolis, tanto na área esportiva, também no conselho comunitário. Trabalhei muito
com esporte também aqui em Divinópolis. E agora, como deputado, né, não vai ser diferente. O trabalho vai aumentar. Pode ter certeza que hoje Divinópolis tem 4 deputados, porque acabou de ganhar mais um esse ano. Temos 2 deputados federais, um deputado estadual, e a Fabiano Tolentino, e agora mais um deputado estadual, Fábio Avelar. A alegria é imensa. Quero parabenizar a Câmara Municipal de Divinópolis por fazer isso que está fazendo, fazer a homenagem em vida. Me sinto honrado por estar hoje recebendo essa homenagem da cidade de Divinópolis, onde obtive 1.700 votos. E quero agradecer, e também muito, ao vereador Rhodes, que fez a escolha a mim para estar sendo homenageado hoje. Muito obrigado, Rhodes. Muito obrigado, Câmara Municipal. Muito obrigado, Divinópolis. E parabéns à cidade de Divinópolis pelos 103 anos de idade, com certeza. Muito obrigado a todos. Boa noite. Convidamos o vereador Marquinho Clementino para fazer a entrega da medalha Candidez ao ex-vereador Januário de Souza Rocha Filho, o vereador Tilinho. Natural de São João del Rei, o homenageado é filho de Januário de Souza e Valdemira Rocha. Casado com Arlete Prado, é pai de Rogério, Rinaldo, Sérgio, Raquel e Renata. Tilinho, como é mais conhecido, é filho de ferroviário e, como tal, chegou a seguir a profissão do pai por alguns anos. Mais tarde, resolveu montar seu próprio negócio e, a partir daí, se tornou um empresário do ramo de sucata. Nos anos 70, decidiu entrar para a política, vindo a ser eleito para o cargo de vereador no ano de 1977. Participou ativamente do desenvolvimento e crescimento de Divinópolis, tanto na elaboração do regimento interno quanto na lei orgânica do município, dando grande contribuição como vereador durante os 6 mandatos consecutivos em que esteve nesta casa. No ano de 2001, foi eleito presidente da Câmara e até hoje é lembrado pelo seu brilhante trabalho frente à mesa diretora. Por sua contribuição, é que hoje recebe a medalha Candidez.
Parabéns, bom revê-lo. Senhores vereadores, presidente da Câmara, Rodrigo Caborges, senhor prefeito Hilário Levedo, um grande amigo meu, eu vim cá agradecer essa encomenda que estou recebendo hoje. É a segunda que eu recebo. Eu sou cidadão honorário. Quando eu recebi a medalha do saudoso Zé Milton, um homem que fez muita coisa, um homem de confiança. E vou receber hoje a medalha Candidense à mão do vereador Marquinhos, muito amigo meu, e a partir de agora é mais. Eu quero agradecer a todos os vereadores pela essa encomenda. Quero agradecer às autoridades aqui presentes, agradecer o povo que veio nos prestigiar. E fiquei aqui nessa casa 28 anos, 7 mandatos. Saí porque adoeci, mas eu ainda tenho esperança dessa casa, de voltar, porque aqui é meu lugar. E aqui... eu devo muito aqui a essa casa, mas também essa casa me deve muito. Eu ajudei muito aos funcionários. Não tem nenhuma má querência durante 28 anos aqui com funcionários. Então, parabéns aos funcionários da casa. Parabéns ao povo que veio nos prestigiar. Boa noite. Tá bom, né? Lembrando a todos os homenageados desta noite que todo o material fotográfico será disponibilizado sem nenhum custo pelos gabinetes através do vereador que indicou para a homenagem. Informamos também que a solenidade ela estará disponível em vídeo a partir da próxima semana, podendo ser acessada no portal da Câmara Municipal de Divinópolis. Dando sequência às homenagens, convidamos o vereador Marcos Vinícius para fazer a entrega da medalha Candidez à FUNORTE, Faculdades Unidas do Norte de Minas, aqui representada pelo diretor Paulo César e equipe. A Faculdade Unidas do Norte de Minas, a FUNORTE, foi inaugurada em Divinópolis no ano de 2011 e escolheu a cidade por possuir boa geografia social e econômica, além de povo ordeiro e trabalhador. Com equipamentos avançados e profissionais de currículo invejável, adota procedimentos técnicos que permitem a operação de equipamentos de alta complexidade e precisão. Através de cursos nas mais diversas áreas da odontologia, capacita profissionais confiáveis que oferecem segurança para seus pacientes. Presta serviços de qualidade e de baixo custo para a população, oferecendo melhoria na qualidade de vida. Seus profissionais são altamente capacitados nas áreas de ortodontia, implantodontia e endodontia. O atendimento feito à população é uma grande contribuição social que já atendeu a mais de 800 pessoas da cidade. Por formar profissionais competentes e prestar relevantes serviços nesta área social, é que hoje recebe da Câmara a medalha Candidez.
Boa noite. Boa noite a todos os presentes. Meus cumprimentos ao presidente da Câmara Municipal, senhor Rodrigo Caboja, e demais vereadores. Meus cumprimentos ao prefeito Vladimir Faria de Azevedo e demais autoridades presentes. Em especial, meus cumprimentos ao vereador Marcos Vinícius pela atenção, pela indicação da comenda à FUNORTE. É com emoção que a FUNORTE recebe a comenda. Primeiro, porque somos uma escola de especialização, a primeira escola aqui na região do Centro-Oeste, com muito trabalho, muita luta, e nós temos 4 anos que estamos aqui. E a gente fica emocionado, porque, na verdade, fomos bastante recepcionados pelo povo divinopolitano. Apesar de que o nosso trabalho é um trabalho árduo, porque a educação não é tão simples, a gente tem que gostar, e é o que a gente faz, trabalha com amor, gostamos assim de atender os nossos pacientes, fizemos uma ação social, porque na verdade os pacientes são atendidos, porque o sistema às vezes não consegue facilitar, e esses indivíduos carentes conseguem ser atendidos pelos nossos estudantes. É com gratidão que a gente fica aqui, assim, às vezes até sentindo um pouco de dificuldade de falar. Por quê? Porque quando a gente chega à cidade de Divinópolis, que tem 4 anos que nós estamos aqui, nós sentimos que o povo divinopolitano é maravilhoso. Coração bonito, belo. Vocês merecem o povo que tem, merecem as prefeituras, os vereadores, a Câmara. Graças a Deus, nós iniciamos aqui um curso de especialização na área de odontologia, e se Deus quiser, continuaremos o nosso curso com especialização na área médica. Então, fico feliz de estar aqui recebendo essa honraria. Muito obrigado a todos e tenha uma boa noite. Convidamos o vereador José Wilson Periquito para fazer a entrega da medalha Candidez ao ex-deputado e ex-secretário de Estado Geraldo da Costa Pereira. O ex-deputado estadual, advogado e contabilista, é natural de Divinópolis, filho de Ilídio da Costa Pereira e Norvinda Rita de Jesus. Casado com Maria Estela, é pai de Anderson, Flávia e do ex-prefeito Demétrios Pereira. Sua contribuição é imensa. É o fundador do Automóvel Clube de Divinópolis. Atuou como vereador da cidade por 10 anos, sendo o mais votado na história de Divinópolis. Deputado estadual de 5 mandatos, também exerceu cargo de secretário de Estado. É condecorado com diversos títulos e honrarias concedidos por órgãos oficiais e imprensa, destacando-se a Medalha Santos Dumont, graus prata e ouro, Medalhas do Mérito Legislativo, Medalha da Inconfidência e Cidadania Honorária em diversas cidades. É o responsável pela implantação de 13 escolas estaduais em Divinópolis. Construiu o Fórum Doutor Manuel de Castro dos Santos, onde acrescentou mais 4 varas. Ampliou a Defensoria Pública em várias cidades e instalou a comarca de Carmo do Cajuru. Viabilizou ainda diversas obras de infraestrutura e por isso recebe hoje o reconhecimento da Câmara Municipal de Divinópolis.
meu amigo presidente dessa casa, Rodrigo Borja, e todos os membros da mesa, na pessoa de nosso querido juiz de direito, Dr. Mário Uge, eu cumprimento a todos que estão aqui na mesa. E eu quero cumprimentar de coração a todos os vereadores que, ao aprovar essas medalhas, honraria maior do Legislativo, por indicação do meu amigo José Luiz Periquito, eu quero dizer a vocês que, emocionado, porque nesta casa eu estive 10 anos, fui também seu presidente durante 4 anos, e foi aqui que eu aprendi a servir politicamente a nossa cidade e a região. Tenho aqui a alegria de estar recebendo aqui o Tilim, nós fomos colegas junto aqui no Legislativo, Paduano, que foi seu presidente também, e me recordo que eu recebi uma correspondência do Paduano, como presidente, dizendo: Geraldo, nós estamos sem local para funcionar a Câmara. Eu falei: estava sem local, mas não vai estar mais. Apresentamos um projeto de lei, e passando esse prédio para a Câmara Municipal. Me senti muito alegre, porque foi aonde eu comecei minha vida parlamentar. Fui deputado durante 20 anos, e esse aprendizado que eu tive, eu aprendi aqui como vereador. Eu quero deixar essa medalha para meus filhos, meus netos, e dizer a vocês que faltava essa homenagem para que eu pudesse completar, porque na área da estadual eu tenho todas, na Assembleia Legislativa, na Inconfidência, Tiradentes, do Tiradentes, da Polícia Militar, eu tive a honra de receber a honraria dos 200 anos da nossa gloriosa Polícia Militar. Tive a honra de trazer para Divinópolis a nossa polícia feminina, que estávamos perdendo palavras, para ir para palavras, e eu não deixei, instalando aqui a nossa polícia militar feminina. Isso tudo eu aprendi aqui nessa Câmara Municipal. E o rosário de obras que nós temos, que implantamos em Divinópolis, na região, eu aprendi como vereador. A minha querida cidade do Niterói, do Adilson, do Edmilson. E ali é um aprendizado para nós também, porque nós, como vereador, fomos o vereador mais votado da história política de Divinópolis até hoje. Hoje, o vereador, para poder me ultrapassar, ele tem que ter 15 mil votos, proporcionalmente. Então, isso eu devo principalmente a minha terra lá, capital do Niterói, capital de Divinópolis. Eu quero deixar o meu abraço a todos e a todas e dizer que o Zé Wilson Periquito, quando apresentou essa honraria e aprovada por todos, e foi me comunicado pela sua assessora Dorzinha, que também é da capital do Niterói, eu me senti muito honrado, muito alegre. E quero desejar a todos os vereadores que eles possam continuar trabalhando para Divinópolis, possam continuar elevando o nível da nossa querida cidade, que hoje nós temos 4 deputados que vão tranquilamente continuar trabalhando pela cidade, junto com o senhor vereador, junto com o senhor prefeito, Vladimir, que nossa cidade
Outro dia, só para encerrar, eu sou muito apaixonado. O Walter Grino estava dando uma entrevista para o Evandro. E ele estava elogiando mais Nova Serrana do que Divinópolis. Aí eu falei, ô Walter, liguei para ele e falei assim, você esquece que Divinópolis não tem crise. Hoje está iniciando, falei com ele, hoje está iniciando 5 prédios de mais de 12 andares em Divinópolis. Isso é um orgulho para todos nós. Então você corrige essa fala sua aí. O Walter Geraldo, eu te agradeço. Não vou fazer mais essa injustiça, não. Muito obrigado. Então eu quero deixar um abraço a todos vocês e dizer que eu me sinto honrado, alegre de poder pertencer junto com vocês a essa querida cidade. Muito obrigado. Queria só dar uma justificativa aqui, porque eu recebi um comunicado do Demetrio, ele foi a Belo Horizonte e ele não teve condições de chegar a tempo, mas deixou um abraço a todos os vereadores, ao Zé Wilson Periquito, por essa indicação, que ele ficou muito satisfeito. E agradecer a presença, evidentemente, da minha filha, do meu genro, das minhas sobrinhas, que aqui se acha presente, representando a família. Muito obrigado. Senhoras e senhores, a rica produção cultural de Divinópolis é valorizada e incentivada nesta cidade. Não poderia ser diferente na sessão solene anual da Câmara. O número desta noite é parte de show selecionado pela Lei Municipal de Incentivo à Cultura. No projeto Show de Composições, o talentoso músico Dayan Belchior apresenta trabalhos autorais no estilo rock and roll. De grande bagagem musical, Dayan Belchior já atuou ao lado de Gelara, Túlio Mourão e outros grandes músicos da cidade. Uma de suas composições, em parceria com Renato Saldanha, estará presente inclusive no novo álbum da cantora Luísa Lara. Também conhecido por seu trabalho com a banda Number 9 Beatles. Para a noite de hoje, Dayan Belchior separou duas baladas, duas músicas mais suaves do seu show de composições. Com vocês, Dayan Belchior. Boa noite a todos. Cumprimento, antes de mais nada, o presidente dessa casa, o vereador Rodrigo Caboja, através dele os outros vereadores que fazem parte aqui da Câmara, o prefeito Vladimir Azevedo, ao secretário de Cultura, Bernardo Rodrigues, aos deputados presentes, às autoridades, aos homenageados e aos presentes. Em geral, como o Silvio já anunciou, a primeira composição que vou fazer é a que está presente no próximo disco da Luísa Lara, a composição em parceria com Renato Saldanha. Saiba que eu espero a chuva do cerrado pra você descer pro mar a nado, onde eu deixei o meu recado com meu segredo engarrafado. Você um dia descobrir. Leve o tempo que for, mas seja breve, seja como for, mas seja leve. Como
Que você tem medo do amor.
Obrigado, Dayan Belchior, que em breve poderá ser conferido já no mês de julho, quando começam, então, os shows de composições com o seu trabalho autoral. Muito obrigado, seja sempre bem-vindo à Câmara de Divinópolis. Projeto repetindo, aprovado pela Lei Municipal de Incentivo à Cultura. Convido, neste momento, o vereador Anderson Salemi para fazer a entrega da medalha Candidez ao Instituto Helena Antipoff, aqui representado por seu presidente Antônio de Pádua. Enquanto o homenageado se desloca, convido o deputado federal Newton Júnior para fazer parte de nossa mesa de honra. Seja bem-vindo, deputado. Falando agora sobre o Instituto Helena Antipoff, completando 45 anos de fundação, atende a 330 pessoas com deficiências intelectual e múltipla, sendo crianças, adolescentes, adultos e suas famílias, nas áreas clínicas, terapêutica, pedagógica e social. Entidade filantrópica sem fins lucrativos, o Instituto, criado em 1970, surgiu a partir de uma iniciativa do padre Davi Ramos, da Ordem de São João de Deus, em parceria com o Lions Clube Divinópolis Pioneiro. Na época, não existia nenhuma instituição com esta finalidade na região. Hoje presta serviços nas áreas de enfermagem, fisioterapia, fonoaudiologia, médicos, nutrição, odontologia. Ainda tem oficinas terapêuticas, de pedagogia, de psicologia, serviço social e terapia ocupacional. E por sua contribuição, recebe hoje a medalha Candidez.
Cumprimentar o presidente da Câmara, Rodrigo Cabote, o prefeito municipal, Vladimir Azevedo, e aos demais presentes. Para o Instituto Helena de Poff, uma instituição com mais de 45 anos de atuação em Divinópolis, recebendo crianças especiais de Divinópolis e região, para nós, eu como presidente voluntário, é uma honra muito grande receber essa homenagem. Estamos aqui com o Gabriel e com a Edilene, sua esposa, a sua mãe, desculpa. Não estamos expondo de forma alguma os dois. Estamos apresentando pessoas que têm algum benefício do que a comunidade passa para nós. Somos uma entidade filantrópica com renda, a maioria de nossa renda é de doações de pessoas jurídicas, físicas, de Divinópolis e região. E para o Instituto Helena de Poff, eu acho que tanto a comenda dessa homenagem, da medalha Candidez, como é muito importante, mais importante também, é a presença de todos vocês e o contato que eu posso ter com quem faz a lei, aprova a lei, quem executa a lei e quem faz, fiscaliza, para que essa lei seja cumprida. Seria muito difícil para o presidente de qualquer instituição, e eu digo pelo Helena de Poff, poder estar presente no dia a dia, individualmente, com todas essas autoridades que eu vejo presente aqui agora. Então, foi uma oportunidade muito grande de falar para vocês que precisamos de todos vocês, vereadores, deputados, prefeito, judiciário, área de segurança. É muito importante que vocês, de qualquer forma, ajudem essa instituição que cuida de quase 400 crianças super especiais para nós. Para nós é um prazer muito grande fazer esse trabalho. E eu queria dizer que o Fábio é do Barreto e eu sou do Canjica, tá? Gente, muito obrigado. E quando receber algumas ligações falando do Instituto Helena de Poff, doe. Doe qualquer valor, qualquer coisa que vocês podem doar, porque isso faz a diferença para essas nossas crianças. Muito obrigado. Convidamos o vereador Edmar Máximo para fazer a entrega da medalha Candidez à Igreja Assembleia de Deus Semeando Paz, aqui representada pelo pastor Paulo Batista. No Brasil, desde 1910, a Igreja Assembleia de Deus chegou em Divinópolis em 1945, trazida por irmãos da cidade de Cruzeiro, em São Paulo. A homenageada Igreja Assembleia de Deus Semeando Paz surgiu em 2004, reunindo um grupo de pessoas voltado para evangelização e cuidado com a família. Com o crescimento, foi enviado o pastor Davi dos Reis para coordenar e administrar a igreja. Em 2014, o pastor Davi jubilou-se e passou a direção para o pastor Paulo Batista de Oliveira, que se mantém fiel aos princípios originais da igreja. Hoje, já são mais de 10 congregações com vários departamentos, incluindo o curso teológico para a formação de novos obreiros. Além dos trabalhos locais, conta também com a agência missionária, que apoia trabalhos na Bahia, Bélgica, Congo, Moçambique, Espanha, Peru, Paraguai e Albânia. Por sua imensa contribuição social, é que hoje recebe a medalha Candidez.
Boa noite, presidente da casa, vereador Caboja, em nome do qual eu quero cumprimentar a distinta mesa. Eu quero parabenizar os meus colegas que estão sendo homenageados, representantes também de instituições e o distinto plenário. Antes de mais nada, eu quero, em nome de todos os líderes da Igreja Assembleia de Deus Semeando Paz, de todos os seus membros, agradecer em primeiro lugar a Deus pelo privilégio de poder servir na sua obra, fazer alguma coisa muito pequena pelo seu reino na terra. Eu quero também dividir essa honra com todos os colegas pastores do nosso ministério, espalhados por essa cidade em diversas congregações, e eu quero também agradecer o trabalho da diretoria da nossa igreja. Parte dela está aqui, representada pelo pastor Gersino Lourenço, que está presente aqui. E dividir também essa honra com todos os integrantes de vários departamentos que a nossa igreja possui, trabalhando em várias frentes: família, juventude, adolescentes e também na obra missionária. E não deixando de lado a assistência social prestada pela igreja. Eu quero agradecer a essa Câmara que aprovou a indicação do vereador Edmar Máximo, que trouxe o nome da nossa igreja para essa casa, para ser lembrado pelo trabalho. Eu quero agradecer a todos vocês e nos colocar à disposição para parcerias, oferecendo a estrutura da igreja, nosso pessoal, para que, se precisarem, a gente está ali à disposição para servi-los nos projetos para o bem-estar da nossa cidade, da nossa população. Que Deus abençoe a todos. Muito obrigado. A próxima medalha Candidez seria entregue pelo vereador vice-presidente da Câmara, Careca da Água Mineral, ao presidente do Sindicato Rural de Divinópolis, Irajá Nogueira. Mas todos bem sabem que Irajá está muito envolvido no momento na realização da 45ª Divina Expo e por isso não pôde estar presente nesta noite. Mas ele com muita alegria receberá a medalha das mãos do vereador Careca amanhã, sábado, no palco da Divina Expo. Aqueles que estiverem lá poderão compartilhar deste importante momento para a Câmara e também para o homenageado. Dando sequência, convido o vereador Edmar Rodrigues para fazer a entrega da medalha Candidez a Janilson José Barreto. O empresário homenageado é filho de Maria Lúcia e Sebastião Barreto. Natural do distrito de Marilândia, no município de Itapecerica, mudou-se para Divinópolis em 1977, onde se casou com Andréia Pereira Loyola, com quem teve os filhos Gabriel e Maria Eduarda. Mais conhecido como Zoião, começou sua trajetória em 1984 como eletricista de automóveis e não parou mais. Hoje já conta com mais de 20 anos de experiência na comercialização de automóveis, contando com duas lojas em dois pontos da Avenida Paraná. Muito conhecida como Zoião Veículos, a empresa prima pela qualidade dos serviços prestados, que são reflexo do empreendedorismo e do dinamismo do homenageado, que contribui para o desenvolvimento econômico, gerando empregos diretos e indiretos e recolhendo impostos. Por sua contribuição, recebe hoje a medalha Candidez.
é centro, você é o penúltimo. Nonato ficou por último, o vereador. Uma boa noite a todos. Eu queria agradecer o presidente da Câmara, o Rodrigo Caboja, o vereador Edmar Rodrigo, a quem me fez a homenagem, os meus familiares que estão aqui presentes, e a minha família, todo mundo, o prefeito Vladimir que está aí. Que é uma emoção muito grande ter o meu trabalho reconhecido, que eu que vim de uma cidadezinha do interior, me esforcei muito para ajudar no desenvolvimento dessa cidade, que a minha empresa hoje gera em torno de uns 30 empregos diretos e indiretos. Vou continuar trabalhando para ajudar no desenvolvimento dessa cidade. Uma boa noite a todos. Convidamos o vereador Doutor Delano para fazer a entrega da medalha Candidez a Vander de Oliveira Duarte. Casado com Maria das Graças, o homenageado é pai de... Pode aplaudir. Casado com Maria das Graças, o homenageado é pai de Christian e Natan. Atuou como presidente do Conselho Particular São Judas Tadeu desde cedo por ter abraçado a missão de ajudar aos mais necessitados. Fundador do projeto Pão e Vida, sua experiência foi se ampliando e passou a trabalhar na Rádio Água Viva, onde conseguiu otimizar as obras da Sociedade São Vicente de Paulo. Em 2005, foi convidado para participar do serviço público, onde exerceu a função de chefe da Divisão de Ação Social da Secretaria de Desenvolvimento Social. E dentre as várias ações desempenhadas, se destaca a implementação do Centro de Convivência do Idoso. Foi também chefe de Educação e Formação para o Trabalho. Em 2008, atuou como secretário do vice-prefeito, chefe do setor de protocolo, chefe do setor de convênios e projetos e atualmente assessor de articulação política. Por sua trajetória, recebe hoje a medalha Candidez. Boa noite a todos, boa noite ao presidente Rodrigo Caboja, ao meu prefeito Vladimir. Dizer alegria, satisfação, emoção, será que é um pagamento? Não. Na vida não tem pagamento. Todo mundo que está recebendo a medalha Candidez, ele recebe todo dia. O que ele faz de bem, ele recebe, vem para ele. Dizer que é uma homenagem, sim, é uma homenagem.
homenagem de um vereador, amigo, que um irmão nem sempre é um amigo será sempre um irmão. E a gente fica satisfeito. E pensando, como é que vai ser meu dia amanhã? Pesa. Eu vou ter que trabalhar mais, que dedicar mais, fazer mais, para que possamos cada dia viver numa cidade melhor, que é Divinópolis. E termino a minha frase, a minha palavra, pequenas palavras, dizendo que como é gostoso morar na cidade de Divinópolis. Agradecer a Deus por ter me dado esse dom de servir. Agradecer a minha família por me dar a muleta para me escorar, o coração da minha esposa para me chorar. Quero agradecer meus filhos, Christian, Natan, no qual o Christian hoje completa mais um ano. Agradecer a cada um de vocês. Vocês fazem parte disso na minha vida. Muito obrigado a cada um de vereador. Muito obrigado por tudo. Convidamos o vereador presidente da Câmara, Caboja, para fazer a entrega da medalha Candidez a Valdemar Haus Júnior. Natural de Divinópolis, o homenageado é filho de Valdemar Henrique Haus e Geni Gonçalves Haus. Casado com Silvana Dias, é pai de Álvaro e André. Empresário formado em administração, é pós-graduado em gestão de planos de saúde. Atuou como diretor estadual do Sindicato Nacional de Empresas de Medicina, o Sinange, por mais de 15 anos. Há 30 anos é também presidente da Prontolab Diagnóstico e Prontomed Planos de Saúde, gerenciando assistência médica para aproximadamente 40 mil pessoas, gerando emprego e desenvolvimento para o município. Contribuiu para o crescimento da assistência médica privada na cidade, que hoje tem 60% dos habitantes cobertos por um plano de saúde. Este é um dos mais altos índices do país. Por sua trajetória marcada pelo empreendedorismo e dinamismo, é que hoje recebe a medalha Candidez. Boa noite a todos. Queria cumprimentar o excelentíssimo presidente da Câmara e amigo Rodrigo Caboja, no qual eu cumprimento as demais autoridades presentes. É uma honra muito grande, uma satisfação enorme estar recebendo essa comenda desta casa. O Caboja não sabe disso, mas esse ano eu estou completando 30 anos de atividade profissional dedicado à saúde desse município. Isso só foi possível com o apoio da minha família, das minhas irmãs aqui presentes, em especial da minha esposa e da minha mãe, né, que nos deram apoio ao longo desses 30 anos. Demos continuidade às atividades iniciadas pelo meu pai, né, que fundou a primeira instituição de saúde privada em Divinópolis em 1958. Né? Então já são mais de 50 anos. Hoje atuamos diretamente no setor de plano de saúde, uma área muito difícil,
né, que contribui aí para a assistência médica da população, exonerando um pouco o SUS, né, de tão sofrida da população, de acesso, enfim. Então, Caboja, é uma satisfação muito grande, é uma honra estar aqui hoje e estar representando toda a nossa família que dedica e que atua nessa área da saúde em Divinópolis. Muito obrigado a todos e boa noite. Convidamos o vereador Edmar Félix para fazer a entrega da medalha Candidez a Marcelo Veloso Andrade, aqui representado por seu sócio Lauro Epifânio Maia. Morador de Divinópolis há mais de 30 anos, o homenageado é casado com Silviane Debian, com quem teve os filhos Marcelo e Felipe. Químico industrial e engenheiro metalurgista, o empresário que aos 26 anos de idade aceitou proposta para trabalhar na siderúrgica Camargos, em Divinópolis, tornou-se diretor industrial com pouco mais de um ano de trabalho. É o criador da ABC Metal, empresa de consultoria na área siderúrgica, que lhe permitiu contato com diversas empresas do setor, inclusive de mineração. Seu dinamismo lhe permitiu diversificar a área de atuação e assim nasceram as Academia Debian e Cervejaria Savassi. O sucesso logo trouxe novos empreendimentos, como a BBC 24 Horas, Pasta Rica, Quick Massas, que hoje virou franquia, Deck Beer e Santa Alimentação em Indústria. Hoje já atua também em outras cidades, ao lado da esposa e dos filhos. Por sua rica contribuição ao desenvolvimento, é que hoje recebe a medalha Candidez. Uma boa noite a todos. Infelizmente o Marcelo não pôde estar presente devido a um compromisso inadiável e me escolheu como representante, para minha felicidade, né? Numa noite muito, muito honrosa e importante como essa. Então ele me solicitou que agradecesse realmente a todos os vereadores, a todos os deputados aqui presentes, a todos os representantes desta mesa, e em especial ao vereador Edmar Félix, por tamanha condecoração. Muito obrigado a todos e uma boa noite. Convidamos o vereador Nilmar Eustáquio para fazer a entrega da medalha Candidez a Miguel José da Silva. Natural de Bambuí, o homenageado é filho de José Otaviano e Maria Luísa. Casado com Nancy Faria da Silva, é pai de Ariane, Caroline, Max Miller e Miguel Júnior. É comerciante e empresário do ramo de eletrificação na empresa Luz de Minas, comércio de materiais elétricos. Empresa terceirizada que presta serviços para a Companhia Energética de Minas Gerais, a CEMIG.
atua também fornecendo materiais de alta tensão para obras da concessionária e vende também para órgãos públicos através de pregões eletrônicos. Atualmente é presidente pelo segundo mandato da Escolinha de Futebol do Vasco da Gama de Divinópolis. Sua atuação é voltada para o social e tem por objetivo integrar o menor à sociedade e ao esporte. Por sua importante contribuição, é que hoje recebe a medalha Candidez. Boa noite, presidente da Câmara, prefeito, deputados, demais autoridades, senhoras e senhores. Eu queria agradecer ao Nilmar, é um companheiro, é um amigo, e ser um pouco rápido, porque eu não sou muito bom de oratória, não, mas eu acho que há 2 anos e meio aqui foi votado, né, para que fosse passado um terreno que hoje é do lado do campo da Escolinha do Vasco. O que, que era a ideia e foi feito? Fazer uma quadra sintética. E eu chego a pensar que eu é que deveria dar uma medalha para os vereadores, porque tudo iniciou aqui com o passo deles. Especialmente agradecimento ao Anderson, que na oportunidade ele nos orientou como deveria ser feito, né, até ajudando-nos com os projetos. Então, hoje, eu posso dizer a vocês que no mês de próximo mês agora, nós vamos iniciar um projeto que foi aprovado pelo governo federal, né, e foi aportado esse dinheiro pelo supermercado ABC. A gente vai atender de 120 a 150 crianças, onde vão ter professores, material esportivo, tudo de graça. E eu volto a dizer, isso partiu daqui. Foi vocês, que na época, na oportunidade, a votação foi unânime na doação desse terreno, pela credibilidade do Anderson, que trouxe isso aqui para vocês. É muito fácil demais falar mal do político, né? Agora, o difícil é reconhecer e ter a coragem de dizer que o que o político está fazendo, isso é difícil. Ou o que ele está fazendo, ou o que fez. E vocês fizeram isso para a Associação Vasco da Gama. Fica aqui o meu agradecimento. Quem não conhece, gostaria que visitasse as escolinhas. Posso dizer, é a maior quadra, é a melhor quadra, e hoje não é porque eu estou na frente do Vasco. É a melhor escolinha de futebol. Muito obrigado. Acompanha vocês, não vou fazer mais uma foto. Convidamos o vereador Adair Otaviano para fazer a entrega da medalha Candidez ao condomínio Quintas da Gameleira, aqui representado por seu presidente Oswaldo Afonso Diniz Filho. A história do condomínio Quintas da Gameleira começou há 20 anos, quando investidores portugueses adquiriram o terreno da antiga fazenda do Café de Divinópolis, próximo à comunidade de Buritis. Projeto arrojado e consciente que será implementado em várias etapas, contemplando o acesso fácil e ágil a regiões importantes da cidade. Foi assim que surgiu também a Linha Verde, que beneficiou toda uma região com pavimentação e mobilidade urbana. O condomínio também tem projetos de preservação e valorização da Mata do Noé, através de proteção física e ambiental. A área total do condomínio é de 20 mil metros quadrados, com toda a infraestrutura necessária. Seu principal objetivo? Oferecer qualidade de vida. Por trazer desenvolvimento e urbanismo consciente, é que recebe hoje homenagem da Câmara Municipal através da medalha Candidez.
Boa noite a todos, autoridades, senhoras, senhores. Primeiro eu gostaria de agradecer o vereador Adair Otaviano por essa homenagem. Gostaria de agradecer a cidade de Divinópolis por ter nos permitido conviver com vocês e fazer parte da vida dessa cidade. Esse empreendimento que a gente tem é o início de uma jornada muito longa. Pelos nossos projetos, pelas coisas que a gente quer realizar. E toda jornada longa ela tem que ser com parceria e com a participação de todos. Nós procuramos, além do empreendimento, desenvolver atividades e parcerias com a cidade que trouxessem esse respaldo e essa participação de todos. Fizemos uma intervenção num corredor, estabelecendo uma nova mobilidade para o setor sudeste. Fizemos um asfalto em 6 quilômetros, vamos completar com arborização, com sinalização, com outras coisas. Fizemos alguns desafios, que foi na parte esportiva o desafio da linha verde, fizemos um desafio gastronômico, vamos fazer um desafio agora de conseguir a transposição da 494 para o aeroporto, transpondo o rio Tapsirica. Contem com a nossa participação nesse desafio, que eu acho que tem que ser uma iniciativa de todos. E muito obrigado, e estou muito feliz de estar podendo participar com vocês dessa homenagem. Obrigado. Convidamos o vereador Adilson Quadros para fazer a entrega da medalha Candidez ao vice-prefeito Rodrigo Rezende Costa. Filho do ex-prefeito Valqui Rezende com Dona Maria Pinto Rezende Costa, o homenageado é casado com Edivane Garcia Rezende, com quem teve os filhos Júlia e Valquir. Engenheiro civil, foi secretário de obras da Prefeitura de Divinópolis de 88 a 92. Na mesma função, atuou em Cláudio de 97 a 2003. Foi também superintendente da Rede Ferroviária Federal e em 2012 foi eleito vice-prefeito de Divinópolis. Desde janeiro de 2014, responde também pela usina de projetos, onde tem como foco a execução do protransporte, obras de saneamento, construção do centro administrativo, do centro de iniciação ao esporte no Icaraí e do centro esportivo do bairro Planalto. Como pai, é empreendedor e homem de iniciativa. Fácil de lidar e dinâmico, possui qualidades que o credenciam a receber a medalha Candidez. Boa noite. Permitam-me cumprimentar as autoridades nas pessoas do senhor prefeito Vladimir de Faria Azevedo, o presidente da Câmara, Rodrigo Caboja, os deputados federais Domingos Sávio, Jaime Martins, Newton Cardoso Filho, os deputados estaduais, meu amigo Fabiano Tolentino, deputado Fábio Avelar, demais autoridades, amigos, familiares, homenageados
senhoras e senhores. Essas ocasiões nos proporcionam sempre grandes emoções. Nos faz lembrar de fatos que a marcaram na infância e que carregam por toda a vida. E hoje nos leva para essas lembranças do tempo em que acompanhava meu pai, Valquir Jesus Rezende Costa, prefeito, quando eu tinha 7 anos. Eu ouvia as histórias, assistia a história e se tornar para... e assistir a história para se tornar em momentos como esse que pudesse ser relembrada. Por isso, com forte emoção de rever pessoas, de recordar momentos em que ele exercia a prerrogativa de decidir o que seria bom para a cidade em que nasci, acompanhar suas ações, sempre visando o bem da coletividade, pelo amor a essa terra, são lições inesquecíveis. Este significado norteia minha vida hoje, na condição de vice-prefeito, superintendente da usina de projetos dessa cidade tão importante como Divinópolis, que cresce, que tem problemas, que tem soluções, que é generosa, que acolhe, que precisa do nosso trabalho, do nosso empenho, da nossa visão, as possibilidades e que possui o mais importante, gente, pessoas, trabalhadores que fazem de Divinópolis pulsar há 103 anos. O que me domina cotidianamente é a busca incessante pela resolução de toda a sorte de dificuldades, porque sei que recebo no final do dia recompensa por ter lutado, solucionado, ou em parte, ou simplesmente ter avançado na conclusão de pequenos, médios e grandes projetos que estão sob minha responsabilidade. São grandes os desafios, como a conclusão das obras do centro administrativo, do hospital público, projetos de infraestrutura como saneamento, calçamento, contorno ferroviário, as obras da MG 050 da duplicação do anel rodoviário, revitalização do Rio Itapsirica, que temos feito com muita luta, muito empenho, muito trabalho e, sobretudo, com parcerias que nos permite dividir sonhos e projetos. E nessa trajetória, Deus me concedeu o que alicerça a minha vida e que me faz das muitas noites e de cada amanhecer a razão para eu continuar. Agradeço com especial carinho a minha esposa Edivane, os meus filhos Júlia e Valquir. Por fim, quero abraçar e cumprimentar a cada homenageado, dizer-lhes da honra que sinto em compartilhar essa honraria e que ora me proporcionou o vereador Adilson Quadros, que pela indicação do meu nome e pelos seus pares na Câmara Municipal que aceitaram por unanimidade. Estou muito agradecido por vocês lembrarem de mim. Um abraço, obrigado e boa noite. Convidamos o vereador Nonato para fazer a entrega da medalha Candidez a Tarcísio Silva Martins. Natural de Divinópolis, o homenageado é filho de Manuel Martins do Baixo e Geni Silva Martins. Foi seminarista do Sagrado Coração no município de Lavras. Em 1981, voltando para Divinópolis, constituiu família com Neuci Aparecida Tavares Martins, com quem teve 3 filhos. Já tem uma neta. Foi também radialista da Rádio Minas de 1980 a 1992 e em seguida foi para a Rádio Candidez. Também atuou como promotor de eventos com várias realizações na cidade. É ainda fundador da comunidade Servos da Cruz, que há 19 anos atua em favor de crianças e adolescentes em situação de risco social. Foi também presidente da Federação dos Bancários de Minas Gerais e diretor da Confederação Nacional dos Bancários, além de presidente do sindicato da categoria na região. Ainda atua na diretoria destas entidades e, por sua imensa contribuição social, recebe hoje a medalha Candidez.
Uma boa noite a todos e a todas. Gostaria de começar saudando o presidente da casa, Rodrigo Caboja, nosso prefeito, Vladimir Azevedo, nosso deputado Jaime Martins, nosso deputado Domingos Sávio, nosso deputado também Jaiminho Martins, ambos que têm colaborado, né, com toda a população de Napolitana. É de coração o nosso agradecimento, viu? Principalmente a Deus pela existência de vocês. Gostaria também de cumprimentar a todos os vereadores, né? E todas as autoridades aqui presentes. Gostaria de iniciar dizendo a todos paz e bem. Irmãos, irmãos de caminhada, irmãos de luta, irmãos de projetos realizados. Agradeço a Deus por suas graças derramadas em minha vida e a Maria Santíssima por sua proteção materna. A medalha Candidez é dedicada aos cidadãos que contribuem para o crescimento social de nossa cidade. Contudo, a história de cada um não se faz sozinha. Ela é fruto da colaboração de pessoas que cruzam o nosso caminho. Por isso, não posso recebê-la como mérito apenas meu. Sou grato a tantas pessoas que se dedicaram e que cruzaram o meu caminho. Citar todos, eu poderia cometer alguma gafe de esquecer o nome de alguém. Mas não posso deixar de citar aqui companheiros que comigo fizeram parte desta história. Gostaria de agradecer ao Sindicato dos Bancários de Divinópolis e região, do qual faço parte de sua diretoria. Gostaria também de agradecer à Federação dos Trabalhadores do Ramo Financeiro do Estado de Minas Gerais, da qual também sou diretor. E por fim, gostaria de agradecer à comunidade Servos da Cruz, presente que Deus me confiou e que com seus colaboradores consagrados e acolhidos me mostram a ação de Deus e o seu cuidado no dia a dia de minha vida. Quero agradecer e destacar uma pessoa em especial. Gostaria de destacar o meu sogro, Hernani Tavares da Costa. Ele que me presenteou com esta maravilhosa mulher, a minha esposa, Neuci, que me acompanha, nesta luta, na execução desse trabalho, ela que é companheira, conselheira, e a qual eu tenho um imenso carinho, um imenso amor. Gostaria de dizer a você, Neuci, sem você, eu não estaria aqui agora recebendo esta medalha. Parte dela, metade dela é sua. Metade dela é sua. Gostaria de finalizar, né, neste momento, agradecendo também a presença dos meus filhos, Lendel Wagner Tavares Martins, a Lívia Mara Tavares Martins, a presença da minha nora, a presença do meu genro, né, e a presença de todos os meus amigos. E destacando também a presença de Marlene Tomé de Souza, que é diretora do Departamento Jurídico do Sindicato dos Bancários, que veio aqui também nos homenagear. Finalizando, como dizia nosso pai São Francisco, até aqui pouco ou nada fizemos. Portanto, é hora de fazer mais, mais por Divinópolis, mais pelo seu povo, para que esta cidade se destaque sempre como a cidade carinho, como a cidade do amor, a cidade do Divino Espírito Santo. A todos vocês, o nosso muito obrigado, que Deus os abençoe, os guarde e os proteja, e que nessa casa esteja sempre presente os dons do Espírito Santo, a unidade, a caridade
e o amor. E eu gostaria também de agradecer ao Nonato, que faz parte da minha história. O Nonato, companheiro de caminhada, sempre esteve conosco nos momentos felizes, nos momentos também de tristeza que todos nós temos durante a vida, nos encontros e desencontros. A você, Nonato, meu muito obrigado de coração, de alma, viu? Muito obrigado mesmo por ter me escolhido para receber esta tão alta comenda. Senhor presidente, certo de que justas homenagens foram prestadas nesta noite, concluo aqui a minha participação neste cerimonial e retorno à condução dos trabalhos a Vossa Excelência. Agradeço ao servidor Silvio França pela condução do cerimonial e, antes de encerrar, parabenizo mais uma vez a todos os homenageados desta noite. Vimos aqui um pouco da história de Divinópolis através da vida desses cidadãos, que tem sua própria história envolvida com a história da cidade. Orgulhoso de ser o presidente da Câmara de Divinópolis, cidade construída com o árduo trabalho de seus filhos nativos e adotivos, agradeço a presença de todos que nos acompanharam. Agradeço à comissão organizadora da sessão solene anual, aos ilustríssimos membros desta mesa de honra que nos agradeceram com suas presenças, a todos os homenageados, seus familiares, amigos aqui reunidos, um muito obrigado. Sob a proteção de Deus, declaro encerrada mais uma sessão solene da Câmara Municipal de Divinópolis. Boa noite a todos e meu muito obrigado.